Alô, galerinha do quinto ano, aqui é a teacher Gabizinha e na aula de hoje a gente vai estar aprendendo um conteúdo novo, tá bom? Mas antes de começar, vamos lá dar uma revisada no conteúdo da aula passada. Lembra o que a gente aprendeu na aula passada? Aprendemos novas occupations, lembra lá, occupations são as profissões. Aprendemos novas occupations, fizemos algumas atividades e... Até dei um jogo da memória para vocês, né? A pochila deu um jogo da memória e vocês brincaram? Lembra lá, se não brincou, brinca aí, nem que seja sozinho, só para vocês lembrarem das occupations, tá bom? Porque é muito importante, tá? Lembrar das profissões. Tá bom? Agora na aula de hoje, a gente vai começar ali na página 16. A página 15 a gente não vai fazer porque é uma atividade que a gente faria se fosse presencial, tá bom? Mas como não está sendo presencial, a gente vai fazer já a página 16, tá? Então abram lá na página 16 e a gente vai aprender os esportes, tá? E como se chama o jogador daquele esporte, tá bom? Então, ó, eu falo, vocês repetem, tá? Então o primeiro esporte ali que a gente vai aprender, soccer. Que é o futebol, tá bom? Quando a gente vai falar jogador de futebol, a gente fala soccer player, tá? Tem algum jogador aí de futebol nessa turma? Tem certeza que tem gente que joga futebol, né? Se você já joga, não precisa estar em nenhum time, você já é considerado um jogador de futebol. Um soccer player, tá? Então toda vez que vocês forem brincar de futebol e vocês falam ''Ó oh, mãe, tô indo jogar um soccer, tá bom?'' Ela vai ficar ''Soccer? O que é isso?'' Você fala, mãe, aprendi na aula de inglês, é futebol, tá? Fala assim. Agora ali, vamos aprender um outro, um outro esporte: basquetebol. Basquetebol é basquete, né, gente? Já jogaram basquete alguma vez na vida? É meio difícil jogar basquete, né? Aqui em Jogar não tem quadra de basquete. Tinha lá no Grêmio, mas agora não tem mais Grêmio, né? Mas, para você jogar basquete, tem que ser altão, né? Eu nunca joguei basquete também. Ó, jogador de basquete a gente chama basketball player. Vocês estão vendo que é só tem alguns que é só colocar player no final que já vira. Jogador de basquete, jogador de futebol. Tá bom? Agora ali, o terceiro esporte: tênis. Tênis. É tênis, tá? Aqueles que a gente joga com a Raquete, não tênis de mesa, aqueles que tem aquela bolinha verde. Eu também nunca joguei tênis, tá, gente? É meio difícil também, tem que ter quadro de tênis aqui em Jogariva, não tem essas coisas, né? Ó, tá vendo? Tênis player, jogador de tênis, tá vendo que é só colocar um player no final, tá? Agora vamos aprender o quarto esporte: voleibol. Voleibol é vôlei. Acredito que várias pessoas aí da sala de vocês já tem jogado vôlei, né, gente? Porque vôlei é só pegar uma bola e ó, dar uma manchete, dar um toquinho, dar um negocinho assim, né? E é bem fácil de jogar, que nem futebol, quase todo mundo jogou, vôlei também, tenho certeza que quase todo mundo jogou. E para jogar para ser jogador de vôlei, a gente fala voleibol player, tá? Tá vendo ali que é só colocar também um player no final. Agora sim o tênis de mesa. Table, tênis. Tá vendo que é, tem o tênis na palavra e na frente do tênis tem o table. Table, como vocês já sabem, é mesa em inglês, que a gente já aprendeu também, tá? Então table é mesa, table tênis, tênis de mesa, tá? E o jogador de tênis de mesa, table tennis player. Beleza? Agora vamos ver ali o sexto esporte: beisebol. Beisebol é beisebol, tá? Não tem tradução. É um esporte que é muito tradicional lá nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, nunca vi ninguém jogar, pelo menos eu também nunca joguei na vida. É aqueles, não sei se vocês já viram em filme e tal que você joga a bola e eles batem com um taco assim, sabe? E não é bate, tá? Que o bate a gente bate no chão. Mas beisebol é aquele taco que bate assim no, no ar mesmo, tá? É aquela que tem aquela bolinha branca. Agora, ó, vamos ver o jogador de beisebol. Beisebol player, tá? Jogador de beisebol. E o último, tá vendo ali? Futebol. Futebol não é futebol que a gente tá acostumado aqui. O futebol que é de bola que a gente chuta é soccer, tá? O futebol que tem na Copa do Mundo, que o Corinthians joga, o timão, tá bom? Futebol é futebol americano. Aqueles que eles usam aqueles capacete que tem aquela bola marrom, sabe? Que eles jogam com a mão, não é com o pé. Soccer. É o futebol que a gente joga com o pé, que tem a bola e tal. Futebol é o futebol americano, tá? E o jogador de futebol americano é futebol player, tá bom? Ó, então esses são os esportes, tá? E na outra página vocês vão fazer aí, eu vou explicar o que que vocês vão fazer, que é é um projetinho né de famous players, vocês vão é, desenhar ou colar figuras de jogadores famosos que vocês saibam que é, e, colar, e colocar embaixo o que, que eles jogam. Se eles jogam futebol, se eles jogam vôlei, se eles jogam tênis, e coloca lá o nome do esporte, tá? Então na figurinha branca vocês é, colocam um jogador famoso e embaixo coloca o que eles jogam, tá bom? Lembra aí dos esportes, porque a gente tá em época de Olimpíada. Não sei se vocês estão assistindo, mas eu tô assistindo. E a Olimpíada tem todos esses só o futebol americano que não tem, mas a Olimpíada tem todos esses esportes, tá bom? Beisebol também não tem nas Olimpíadas. Beisebol futebol americano não tem, mas o resto todos tem. E eu sei que muita gente gosta também de esporte, então é importante, então, ó, que nem falei pra vocês. Se vocês forem jogar é, futebol na rua de vocês, forem jogar o um soccer, pegue e fala pra mãe, mãe tem indo jogar um soccer, ela vai ficar. Hum, daí você explica pra ela. Aí ela vê que você já tá aprendendo inglês, tá prestando atenção nas aulas, viu? Então eu espero que vocês tenham entendido a aula de hoje inteira. Se ficou alguma dúvida, volta um pouquinho no vídeo, tá bom? Espero ver vocês na próxima aula. Um beijo e bye, bye!